E aí, rapaziada, beleza? Sejam todos bem-vindos com mais a gameplay, galera. Dessa vez, bomba pet, J-League do Barricado, sempre ser atualizado, versão de agosto, beleza? Galera, estamos trazendo aí, né, como sempre, os pets aí do Ricardo. É, sinônimo de qualidade, faces bem feitas, muito top. E esse pet aqui é a versão de agosto, a mais atualizada possível, beleza? Então, se você quiser adquirir esse pet, nos comentários tem um canal do editor e também tem o WhatsApp do editor. Então entre em contato aí, já adquira aí o seu Bomba Pet J-League, beleza? MR Games, qual a diferença do Bomba Pet J-League pro Bomba Pet? Pessoal, o J-League, ele só tem clubes, beleza? Não tem seleções. Eu vou passar aqui pra vocês, ó. Ó, não tem, né? Vocês podem ver aí, é seleções, tá? Então, no caso, se você jogar Libertadores lá no modo Master League e você for campeão, você vai jogar o Mundial de Clubes, tá, pessoal? É, e isso o Bomba Pet não tem, tá? Então, mano, é isso aí. É, e também a jogabilidade parece muito com PES. Então, vamos aqui agora conferir as novidades. Lembrando que os kits, mini kits, todos estão atualizados. Novas bolas, novas faces, chuteira, beleza? E o Ricardo adicionou muitas faces no time brasileiro, nos times europeus e também nos times da Série B, beleza? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. É a equipe do Criciúma, pessoal. Dessa vez vamos começar assim, mostrando os times que eu menos mostro nos outros pets, beleza? Ó, ou nos outros pets, não, nos outros vídeos. Ó, vocês podem ver aqui, ó. A equipe do Vitória aí, ó. Com jogadores com faces, tá, pessoal? A face do Léo Gamalho. Ó, jogadores aí com faces muito top aí, né? Ó, o Léo Gomes. Vamos ver também aqui a equipe do Ceará. Ó, a Ceará aqui com Arley, Eric, João Anderson. Ó, muito top, mano, ó. Nicolas. Ó, o Kleber, né? Saulo Mineiro. Ó, o Chay. Vocês podem ver que as faces estão bem top. Vamos mostrar também a equipe do Sport, tá? Que é o líder do Brasileirão. É, claro que tem um ou outro jogador, pessoal, que fica sem face, porque não tem como colocar tanta face, mas o Ricardo sempre tá trazendo novidades, sempre inserindo faces novas aí, ó. Vocês podem ver aí. E, galera, vamos conferir aqui também na equipe lá do Al Hilal, tem o Neymar já também na equipe do Al Hilal, tá? Tá bem atualizado aí, mal, não engano, né? Tá aqui o Marenga, Michel. Ó, vocês podem ver que tá bem top aí o patch. Vamos conferir aqui também aqui. No Brasileirão, já aqui na equipe do Vasco da Gama, vamos conferir aqui, ó. O Gabriel Peck, ó. O Pablo Verret. Tem aqui o Ross também, na equipe nova contratação do Vasco, né? Vamos ver aqui, ó. O Payet, pessoal. Tá aqui o Payet na equipe do Vasco. Vocês viram aí, né? Vamos também na equipe do Botafogo aqui, ó. Vocês viram aqui, tem aqui já o... Tem o Tiquinho Soares, né? E tem também aqui a nova contratação do Botafogo, né? O... Diego Costa e as faces aí bem top aí pra vocês estarem vendo. Vamos conferir também na equipe do Galo aqui, né? Com o Galão da Massa, com o Hulk, Pedrinho, Eduardo Vasco, Allan Kardec. E galera, eu quero pedir a você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like aí, ativa o sininho pra você estar se inscrevendo. Lembrando que, provavelmente, pessoal, amanhã eu vou estar lançando meu pet, tá? Não deu tempo de terminar hoje, mas vou estar lançando aí, pessoal, o nosso pet aí, MR Games, ok? Então fique atento aí no canal, se inscreve no canal, você que não é inscrito, beleza? Pra tá... Quando eu postar o vídeo, você já receber aí em primeira mão. Ó, vocês podem ver a equipe do Corinthians aí, ó. Tá muito top com jogadores com faces. Ó, aqui a equipe do Palmeiras, ó. O novo manto do Palmeiras. Ó. Os jogadores aí com as faces reais. Vamos ver aqui também a equipe do Grêmio. Ó, vamos ver também a equipe aqui do Fluminense. O Tricolor. Ian Gonzalez tá aqui já. É, a equipe do São Paulo também, tem que mostrar pra vocês aqui, ó. Contratou o poderoso Lucas Moura e também o poderoso James Rodrigo. Vamos mostrar aqui pra vocês, ó. Tá aqui, ó. Vamos aqui, ó. O Lucas Moura e também o meia James Rodrigues já está aqui no patch. Ó, o Internacional também aqui contém, né, suas últimas contratações, né? Que foi o Ené Valência, ó. Com a face, tá, pessoal? Ó, o Pedro Henrique também aqui. O Bruno Henrique aí também. Já tá com sua face, né? Vamos mostrar também aqui o Cruzeiro cabuloso aqui, o Gilberto, né? Vamos aqui também na equipe do Fortaleza, ó. Pedro Rocha, Moisés. Esse jogador aqui que chegou agora lá, né? Na equipe do Fortaleza. E galerinha, vocês podem ver, tá bem top. Vamos olhar aqui umas contratações dos times europeus, né? Aqui o Marc Asensio no PSG, Dembélé, Mbappé. Gonzalo Ramos também aqui, ó. Gonzalo Ramos. Vamos ver aqui na equipe do Arsenal.
O Arsenal aí que não contratou ninguém praticamente, pessoal. Tem aqui o Demar, como é? O Heisen, esqueci o nome dele também. Ah, tá aqui já. Vamos ver aqui também aqui a equipe do Chelsea. Vamos ver também aqui a equipe do Liverpool. Provavelmente Salah vai fechar lá com o time árabe, né? Vamos ver aqui também na equipe do Manchester United. Tem aqui o Anthony, o Rashford. O Eriksen. Vamos ver também a melhor equipe inglesa aí, ó. Com Manchester City, com Haaland. Julian Alvarez. De Bruyne. Vamos estar dando passadinha aqui também, pessoal. Nas equipes italianas, tá? Aqui, ó. Chukwueze. Vamos ver também aqui a equipe do Internacional. Marco Thuram também já tá aqui, já, tá? Raul Di Marco, Carlos Augusto, né? Vamos estar dando uma olhada aqui também. Muita gente aí, né? Não consegue achar um patch 100% atualizado com o Napoli 100%. Aí, pessoal, aqui tá 100%, tá? Vocês podem ver as faixas, jogadores estão no seu devido lugar. Top, beleza? Tem aqui já o Natan, na equipe do Napoli, né? Foi contratado aí agora, né? Ó, a Juventus também aqui. Tem o Caio Jorge, Blamovic, Milik, Federico Chiesney, Mosinken. Tem aqui o Paul Pogba, Locatelli. Tem o Mosinken, Rabiot. Ó, vamos ver aqui também o Fábio Maretti. Aqui na equipe da Roma também tem outros jogadores aí top, né? Mkhitaryan, Cristante. Aqui no Campeonato Alemão, pessoal, tem já o Harry Kane. Eu vou estar dando uma acelerada aí, né? Pra estar mostrando pra vocês, né? O Harry Kane aí na equipe do Bayern. Aqui no Borussia Dortmund não tem muitas contratações, né? Vamos aqui na equipe do Barça. Ó, o Gundogan, né? Vamos aqui no Real Madrid. MR Games, o que é esse estralinho que tá estralando? Galera, às vezes vocês estão escutando um estralo, tem muitos comentários que perguntam o que tá estralando. Mano, não sei se vocês já tiveram o conteúdo do Xbox Series S. Mas quando o Series S, ele tem essa mantinha aqui, ó. Você aperta, ó. Ó, ele vai dando esse estralozinho, tá? É porque o nosso controle de PlayStation 2 que a gente fazia gameplay, infelizmente queimou. E aí a galera pergunta, né, o que aconteceu, né? Por que tá dando esse estralozinho na gameplay. E isso aqui é nada mais nada menos que eu apertando o botão aqui, tá? Ó, tem aqui o Nares, tem o Igor Coronado aqui na equipe do Al-Ittihad, tá, ó. Vamos descobrir o Romarinho, Benzema e companhia. Tem aqui também o time lá do Cristiano Ronaldo, Al-Nassr. E galera, vamos agora para gameplay. Lembrando que esse pet tá com a narração top, tá? Nunca vista no Jota League. Vou mostrar aqui para vocês. Vamos selecionar aqui as equipes. Vamos aqui, vamos fazer uma gameplay. E dessa vez só eu vou fazer uma gameplay lá, né, do futebol árabe, que é a sensação do momento. Então tá jogando com o Al-Ittihad contra o time do Cristiano Ronaldo. É, não sei se joga contra o time do Cristiano Ronaldo. Vamos jogar contra o time do Neymar. Vamos jogar aqui contra o time do Neymar. Eu vou jogar com o time do Neymar contra o time do Al-Ittihad, beleza? Aqui, ó, as equipes selecionadas. Aqui vamos selecionar os uniformes. Vamos colocar no modo profissional, super estrela. Selecionar as barrinhas aqui para os jogadores ficar rápido, né? Vamos jogar no campo lá do Barcelona, esse clássico. 7 jogadores. O placar durante o jogo eu vou jogar aqui uma Copa, tá? Vamos supor que é uma Copa, né? Lá da Arábia Saudita. E galera, não se esqueça, mano. Quer o pet? Entre em contato com o editor. Contato tá nos comentários. Aí você entra em contato com ele aí, pessoal. E já adquire aí o seu pet. Lembrando, se inscreva no canal para estar ajudando nosso canal a chegar à marca de 40 mil inscritos. E é isso aí, mano. Tem aqui o Verratti. Vamos colocar o Verratti aqui para jogar, né? Ele que tá palavrado aí com o Al-Hilal. Rubens Neves. Galera, eu tenho que botar o Rubens Neves aqui, velho. Vamos colocar aqui. Michael, vamos colocar ele aqui para colocar ele no segundo tempo. E, rapaziada, é isso aí, mano. Vamos aí, né? Para mais uma gameplay aí mostrando a ração. E espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E, rapaziada, valeu! Lédio Carmona, Gil Rocha, Eudes Júnior, Nádia Mauad. Essa é a transmissão especial do Sport TV. Transmissão que tem a cara do Sport TV, com aquele longo aquecimento, todo o clima, todas as informações da decisão. Você ligado no Sport TV, você ligado no Premier em todo o Brasil, acompanhando as emoções. A arbitragem se movimentando. Jailson Macedo Freitas, ele Carlos Oliveira e Sidmar Moira.
Alô, amigos do Sport TV! Você ligado no Sport TV, você ligado no Premiere em todo o Brasil. Essa é a transmissão especial do Sport TV. Transmissão que tem a cara do Sport TV, com aquele longo aquecimento, todo o clima, todas as informações da decisão. Apita o juiz, tem bola rolando. Ele chega, acredita. Tenta uma pressão. Está jogando. Girou na boa, tem talento. Boa bola. Boa bola. Seja sócio e tenha prioridade e desconto na compra de ingressos, produtos e participe de experiências exclusivas. Você também pode contribuir com a construção do CT. Acesse sóciofutebol.com e seja sócio. Falta marcada. Falta e pode ser perigosa. Falta e pode ser perigosa. A bola teve a direção do gol. Boa bola. E a bolinha anuncia gol. Quem fez gol? Lembrando que nós temos uma enquete, a enquete está bombando na internet. Quem faz diferença? Quem pode fazer a diferença hoje? Quem vai fazer a diferença? Vamos lá, estou esperando a sua participação na nossa enquete. Bateu pro gol! Bateu pro gol! Gol! Sai na frente! Cresce, cresce muito no jogo! Ele chega, acredita. Tentativa de cabeça. Bateu colocado. Passou perto, jogadaça. Grande lance. Passou perto do gol para você curtir de novo. Boa bola. Lembrando que nós temos uma enquete. A enquete está bombando na internet. Quem faz diferença? Quem pode fazer a diferença hoje? Quem vai fazer a diferença? Vamos lá, estou esperando a sua participação na nossa enquete. Que categoria? Primeiro tempo, 42 minutos. Ótima bola. Boa bola. Seja sócio e tenha prioridade e desconto na compra de ingressos, produtos e participe de experiências exclusivas. Você também pode contribuir com a construção do CT. Acesse sóciofutebol.com e seja sócio. Tem escanteio. Ele acreditou, brigou. Falta marcada. Quando o juiz termina o primeiro tempo. Um a zero. Começam as emoções do segundo tempo. Você ligado no Sport TV acompanhando os primeiros movimentos. Seja sócio e tenha prioridade e desconto na compra de ingressos, produtos e participe de experiências exclusivas. Você também pode contribuir com a construção do CT. Acesse sóciofutebol.com e seja sócio. Boa bola. Jogada muito bem trabalhada, com calma. Boa bola. Trabalha com habilidade.
Falta marcada. Falta e pode ser perigosa. Vem para a cobrança. Faz uma ótima defesa. Ele chega, acredita. Jogada muito bem trabalhada, com calma. Seja sócio e tenha prioridade de desconto na compra de ingressos, produtos e participe de experiências exclusivas. Você também pode contribuir com a construção do CT. Acesse sóciofutebol.com e seja sócio. Tenta uma pressão. Lédio Carmona, você falava de ter muita dificuldade para marcar gols. Está finalizando pouco? Está finalizando pouco, até porque está ansioso, afobado, erra passe demais. Minutos no segundo tempo. Clareou bem. Tenta uma pressão. Sai jogando. Boa bola. Seja sócio e tenha prioridade de desconto na compra de ingressos, produtos e participe de experiências exclusivas. Você também pode contribuir com a construção do CT. Acesse sóciofutebol.com e... Terminou o jogo!